Fala, aprovado, tudo bem? Quer aprender matemática para o concurso de soldado da PM São Paulo, mas não sabe por onde começar? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformar sonhos em realidade. Nesse vídeo de hoje, tudo lindo. Olha aí na telinha. Matemática para a PM São Paulo. Como aprender e ser aprovado. Repete aí na sua casa. Para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Está aqui, ó. Juntos conseguiremos essa vaga. Eu tenho certeza disso. Mas antes de começarmos aí a quebrar as questões, né, a trocar uma ideia, primeira coisa que você vai fazer, baixe o material da aula, beleza? Aqui embaixo tem o link do material. Então, primeira coisa, baixe o material da aula. Próximo passo, caso você não esteja inscrito em nosso canal, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar um conteúdo bacana, vai chegar o vídeo para você. É só você clicar no sininho. Legal? E agora, sem mais delongas, sem quiriquiri corococó, vamos a mais um relato, a mais um depoimento de um membro da família MPP. Esses depoimentos, esses relatos mostram, né, que estamos no caminho certo. Por isso, precisamos compartilhar sempre isso com vocês. Olha que depoimento bacana do Wesley. Olá, família MPP. Passando para agradecer imensamente o tio Renato e o tio Marcão. Prestei o concurso para Cabo PM São Paulo. De 10 questões, acertei 7. Algo que era impossível. Algo que era impossível. Foi possível graças a vocês. Sei que poderia ter ido melhor, porém acabei de leve deixando o inimigo agir. Risos. Mas já estou contente, pois em 18 acertei apenas 3. Foi uma evolução. Obrigado. Obrigado, família MPP. Rumo à prova de oficial PM. Abraço e que Deus vos abençoe. Wesley Luiz. Então, pessoal, sem palavras, né, estamos realmente no caminho certo. Isso nos move, é o nosso combustível. E eu tenho certeza que vamos atingir o mesmo resultado no concurso de soldado PM. Ano passado aprovamos vários alunos, né? Tivemos 2 concursos para soldado e esse ano o governo já autorizou, né, a área aí de segurança pública do estado de São Paulo. Cara, teremos aí vários concursos, então é o ano da segurança pública de São Paulo, beleza? E estamos juntos com vocês. Temos o curso para Polícia Civil, para soldado, para cabo. No final da aula, trocamos uma ideia. Nos tornamos, né, uma referência quando se fala em segurança pública do estado de São Paulo. Já aprovamos vários alunos. E eu tenho certeza que esse ano é tudo nosso. Vamos lá, vamos dar início à nossa aulinha. Caneta e papel na mão, a minha já está aqui. Energia lá em cima e simbora, vamos dar início à nossa aula. Agora, sem blá blá blá, sem quiriquiri corococó, é de verdade, vamos dar início à nossa aulinha. Para cima da Vunesp. Vamos lá, tá aqui as nossas redes sociais. Deixa eu ajeitar aqui a minha mesa, vamos lá. Trocamos likes e seguimos de volta. Tá aqui o meu Instagram. Tá desesperado, já ficou reprovado, né, nas provas anteriores. Tá com aquele pensamento negativo de que tudo vai dar errado, que matemática não é de Deus. Cara, vai lá, né, que a gente troca uma ideia. Conversando, a gente se entende. Com certeza 2020 vai ser um ano da abundância, da mudança, e estamos aqui junto com vocês, beleza? E agora, pessoal, vamos lá. Nossa primeira questãozinha, qual é o assunto?
razão e proporção. Pô, quer um tema certeiro na prova da PM São Paulo? Cara, razão e proporção. Sempre cai uma dessa e o aluno erra. Por que que o aluno erra? Porque ele não conhece o método MPP. Vamos lá? Primeira questãozinha. Olha aí. Uma confeitaria, tudo lindo. Vamos lá. Utiliza no preparo da massa básica para determinado tipo de biscoito a seguinte proporção: 100 gramas de manteiga para 350 gramas de polvilho doce. Para preparar 3,6 quilos dessa massa básica, manteiga mais polvilho doce, a quantidade utilizada de manteiga em gramas é... Então, pessoal, vamos lá. Olha o que ele falou ali na questão. Que a proporção de manteiga para polvilho doce é de 100 para 350. Em outras palavras, é isso que ele está falando para a gente. Então, já dá para a gente montar a razão entre esses dois ingredientes citados no probleminha. Então, quando ele fala que a proporção é de 100 para 350, em outras palavras, ele está dizendo o seguinte para a gente, que a quantidade de manteiga está para a quantidade de polvilho, assim como... Eu tenho toque. Assim como 100 está para quanto? Para 350. Então, a razão entre esses dois ingredientes é de 100 para 350. E probleminha que fala de razão, olha o mantra. Já tem que estar com isso na tua cabeça. Né? Falou de razão, coloca o K que vem a solução. Então, probleminha que fala de razão, coloca o K que vem a solução. Então, vamos colocar tudo em função do K, ó. Tranquilão. Ó. Massa, né, quantidade, perdão, de manteiga vai ser igual a quanto? A 100K. Quantidade nessa massa básica de polvilho, 350K. Só que ele fala para a gente que o total, que a massa básica, né? O total é de quanto? De 3,6 quilos. Deixa eu sair daqui que vai cortar. Então, a gente tem que transformar aquilo ali para gramas. Primeiro passo, né? Importante aí para a gente trabalhar com essa massa básica é transformar de quilo para grama. O aluno já tem que ter em mente isso aqui, ó, que 1 quilo... equivale a 1.000 gramas. Então, conclusão, 3,6 quilos para passar para grama é só multiplicar por 1.000. Simples assim. Então, 3,6 vezes 1.000 vai dar 13.600. Então, esse é o total da massa básica. Esse é o total da massa básica. Então, se eu somar aqui a manteiga mais o polvilho, opa, ó, o inimigo agindo, 100 gramas, olha, 100K, no caso ali é 100K. Se eu somar a manteiga mais o polvilho, isso aí tem que dar o total da massa básica, que é quanto? 3.600 gramas. Agora, pessoal, tranquilidade, zero trauma. É só fazer a continha, matemática básica, né? 100 mais 350 vai dar 450. Isso é igual a 13.600. Lindo demais. K vai ser igual a 3.600 dividido por 450. Facão no zero, ó. Pou, pou, organizando a bagunça,
ficaríamos com 360 dividido por 45. 360 dividido por 45, isso aí vai dar 8 gotinhas do saber. Então, o K, ele vale quanto? 8. Vamos lá. Preciso da participação dos senhores. Eu quero essa interação. Pergunto. Ele está pedindo na questão a quantidade de manteiga em gramas. Pergunta aos senhores. Vamos ver se você está prestando atenção na aula. Qual é a quantidade de manteiga nessa mistura? Coloca aí para mim no bate-papo. Se eu tenho K, eu tenho tudo. Por quê? Está tudo em função do K. Presta atenção. O K vale quanto? 8. Só que o probleminha não está pedindo o valor do K. O probleminha está pedindo a quantidade de manteiga. Vamos lá. Já te dei a planta aí. Então, pessoal, vou te dar alguns segundinhos para você finalizar. Coloquei aí os senhores de cara para o gol. Então, vamos lá, pessoal. Manteiga. Manteiga equivale a 100K. Então, é 100 vezes 8. Quanto é que dá 100 vezes 8, Marcão? 800. Então, olhando lá as opções, qual seria o nosso gabarito? Vamos lá marcar o V da vitória? Gabarito, letra E. Legal? Deixa eu voltar para cá, para o cantinho. E essa foi a nossa primeira questão, pessoal. Tranquilidade, probleminha que sempre cai nas provas da PM, né, da VUNESP, e você não pode errar. Então, questão que fala de razão, coloca o K que vem a solução. Então, montou uma razão ali, você vai utilizar o K. É um macetezinho para você ganhar tempo na prova. Zero trauma, tudo lindo nessa questão. Coloca aí no bate-papo se você está gostando. Passamos agora para a próxima questão. Vamos lá. Próxima questão é de geometria. Simbora. Engole o choro, né? Marcam lágrimas, vão rolar. Segura a onda. É, engole o choro e simbora. Vamos lá. Uma folha quadrada de papel com 20 centímetros de lado foi recortada conforme a figura. O perímetro dessa folha após o recorte é... Perímetro, pessoal, é o entorno da figura. É a soma dos lados, é o entorno da figura. Então, para a gente matar essa questão, precisamos achar a medida desse segmento aqui, ó. Eu vou colocar até de vermelho aqui para os senhores. Ó, a gente precisa encontrar o valor desse segmento. Por quê? É o que está faltando, né, para completar ali a figura. Porque todas as outras medidas nós temos, né, em volta, né, da figura. Só falta aquele pedacinho ali. Então, vamos lá. Sabemos que a figura é um quadrado, não é isso? E o quadrado, ele tem todos os lados iguais. Então, está aqui, ó. Se o outro lado é 20, aqui também é 20. Sim ou não? Só que aquele pedacinho lá de cima é 8. Pergunto, qual é a medida desse pedaço aqui, pessoal, que eu vou pintar aqui de preto? Ó, tudo vale 20. Aquele pedacinho lá de cima vale 8. Quanto vale aquele pedacinho que eu coloquei ali de preto? Pô, Marcão, moleza. É 20 menos 8, que vai dar quanto? 12. Tudo lindo. Colocar aqui o 12. Vamos lá. Agora eu quero saber a medida desse segmento aqui, ó. Aquele pedacinho de preto ali de baixo que eu coloquei agora ali, né? Que eu marquei ali para vocês. Qual é a medida daquele pedacinho ali? Vou seguir a mesma linha de raciocínio. É um quadrado, então o valor total seria 20. Só que aquele pedaço ali vale 15. Bom, se aquele pedaço ali vale 15, o pedacinho
que eu marquei ali de preto vai ser 20 menos 15, que vai dar quanto? 20 menos 15 vai dar 5, não é isso? Aí, pessoal, moleza. Formamos aqui um triângulo pitagórico. O aluno tem que estar em dia com esses caras. Vou colocar aqui os três triângulos pitagóricos que você tem que memorizar. Você tem que decorar esses caras quando se fala em UNESP. Beleza? Primeiro deles, 3, 4 e 5. 6, 8 e 10. 5, 12 e 13, que é o que ele usou nessa questão. Então, isso faz você ganhar tempo na prova. Então, é um pitagórico, 5, 12, a hipotenusa vale quanto? 13. Olha aí, ó, nem sujei a prova. Agora eu vou achar o perímetro. Perímetro, a nomenclatura é 2π, tá? Perímetro, 2π. Ah, por quê, Marcão? Porque Deus quis, cara. Tira os porquês da tua vida, não perde tempo com isso não, pô. Outro dia eu te conto o motivo, mas é uma nomenclatura. Perímetro é 2π. Cuidado. P é semiperímetro. O inimigo pode agir na tua prova. Cuidado. Então, vamos lá. Achando o perímetro, o que eu vou fazer? Eu vou somar, né, o entorno, em volta da figura. Ó, 20 mais 20 vai dar quanto? 40. 40 mais 15. 40 mais 15 vai dar 55. 55 mais 13 vai dar 68. 68 mais 8 vai dar 76, é isso? Então, esse é o perímetro da figura. Olhando o gabarito, letra D de dado. Beleza? Agora, é claro, uma coisa óbvia, né? Se você não lembrar dos pitagóricos, faz o teorema de Pitágoras. Hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Beleza? Então, pessoal, mais uma questão para conta. Passamos agora para uma questão de geometria espacial. Né? Volumes. Sempre cai o volume do paralelepípedo. Vamos lá. Considere um recipiente em forma de um paralelepípedo reto retângulo e com dimensões em centímetros indicadas na figura. Se colocarmos 576 centímetros cúbicos de um líquido nesse recipiente, deixa eu sair dali que está cortando, né? Nesse recipiente inicialmente vazio, IPC, importante pra caramba, a quarta parte da sua capacidade total não será preenchida. Nessas condições, é correto afirmar que a medida da altura desse recipiente indicada por H é... Então, pessoal, quando ele fala que a quarta parte não será preenchida, significa para gente que ele preencheu 3/4 do recipiente. Legal? Então, esse é o entendimento da questão. Se ele não preencheu a quarta parte, se ficou faltando 1/4, significa que ele encheu 3/4 do recipiente. Essa é a ideia. Legal? Então, vamos lá. Volume. Qual é a formulazinha do volume do paralelepípedo? Volume do paralelepípedo é igual a CLA. A área da base vezes a altura. Beleza. Só que ali facilita, né? Esse esqueminha que a gente criou aqui no Matemática para passar facilita. O que é CLA? É comprimento vezes largura vezes altura. Em outras palavras, multiplica todo mundo. Se você não está enxergando, vou aumentar aqui, ó. É 8 por 8 e a altura H. Então, pessoal, volume é o produto CLA, comprimento vezes largura vezes altura. Agora, interpretando a questão, esses 576 centímetros cúbicos,
equivale a 3/4 do volume desse recipiente. E qual é o volume do recipiente? CLA, comprimento vezes largura vezes altura. Então, pessoal, essa continha tem que ser igual a quanto? A 576. Agora eu vou brincar ali, ó. Engole o choro e se embora. Facão no 8, ó. Pou, pou. 8 por 4 vai dar quanto? 2. 3 vezes 2, 6. 6 vezes 8, 48. 48H é igual a 576. H vai ser igual a 576 dividido por 48. Legal? 576 dividido por 48. Isso aí, fazendo a continha, vai dar quanto? Coloca aí no bate-papo. Me ajuda aí a fazer essa continha. 576 dividido por 48. Isso aí vai dar quanto, pessoal? 12. Então, pessoal, olhando lá as opções, o gabarito é a letra B de bola. Legal? Então, quando ele fala aí que a quarta parte da sua capacidade total não foi preenchida, significa que ele preencheu o quê? 3/4 do recipiente. Então, esse era o entendimento da questão. Se você não interpretou dessa forma, bebi uma aguinha aqui, com certeza você errou. Legal? E vamos lá, vida que segue, enxugue as lágrimas e passamos agora para a próxima questão de porcentagem. Olha aí, vamos lá. Rafael contratou um pedreiro para realizar uma pequena obra em sua casa. Cobrou R$ 200 por dia de serviço e trabalhou 40 dias. Sabendo que o gasto total dessa obra foi de R$ 20 mil, a porcentagem que Rafael gastou com o pedreiro... Então, pessoal, vamos lá. Questãozinha bem tranquila. Pedreiro cobrou R$ 200 por dia. Como ele trabalhou 40 dias, então Rafael gastou quanto com o pedreiro? 200 vezes 40. Ele gastou R$ 8 mil com o pedreiro. Aí, ele diz que o total gasto na obra foi de 20 mil. E desses 20 mil, ele gastou 8 com pedreiro. Só que ele quer saber isso em porcentagem. Aí, eu tenho que usar a regrinha de 3. O total, que é 20 mil, vai estar para 100%. E 8 mil, que é o valor que ele gastou com pedreiro, vai estar para X. Regrinha de 3 simples com porcentagem, tu cruza. Vai ficar ali 20 mil vezes X igual a 8 mil vezes 100. Já vou passar o facão nos caras. 4 de um lado, ó, e 4 do outro. Já vai facilitar a minha vida. Ficaríamos aqui com 2X igual a 80, tudo lindo. 80 dividido por 2 vai dar quanto? 40%. Então ele gastou com pedreiro, né, percentualmente falando, 40% do total da obra. Gabarito letra D. E essa foi a nossa última questãozinha. Marcão, acabou, não acredito. Eu não acredito que esse aulão acabou. Pessoal, vamos lá, vamos trocar uma ideia. Deixa eu olhar aqui para ver se cortou a questão, tudo tranquilo. Primeiramente, gostaria de agradecer aí a presença de todos. Começamos aí o ano de 2020 com carga máxima. Como eu falei lá no início da aula, já foi autorizado pelo governo
né, outro concurso para soldado da Polícia Militar. E a antecipação, pessoal, vai fazer toda a diferença. A maioria dos alunos ficam, né, reprovados, não conseguem ter um desempenho bacana nas provas. Por quê? Porque ele espera sair o edital para começar a estudar. Tem uma galera que consegue safar, que consegue ser aprovado? Sim, tem uma galera que consegue. Mas geralmente essa galera já tem uma base, já está estudando para outro concurso. Então o cara já vem naquele pique. Né? E sai o edital, ele vai lá, ele já tem a base, vai lá, faz a prova e consegue, né, ser aprovado. Ele só vai aparando ali as arestas. Agora, você que tem realmente dificuldade em matemática, né, e quer ser um policial militar do estado de São Paulo, olha o que preparamos para você, pessoal. Um curso específico para PM São Paulo. E esse curso, além de todo o conteúdo de matemática, tem 4 bônus especiais para você. Quer dar uma olhadinha no que nós oferecemos? Clica aqui, ó. Embaixo está o link de venda, tá o link da página desse curso. Então você clicando aqui, você terá acesso à página do curso e lá colocamos todas as informações para você. O que nós oferecemos no curso, o valor do seu investimento, tem uma aulinha lá para você assistir. Enfim, tá tudo lá explicadinho. Mas caso você ainda continue com dúvida, ah, Marcão, estou perdido, quero uma orientação. Entre em contato com a gente através do nosso WhatsApp, que está aqui na descrição do vídeo, ou através das nossas redes sociais, página do Facebook e Instagram do Matemática para Passar. Ou até mesmo aqui no canal. Sempre pedimos para os alunos deixarem um likezinho, gostei, e deixar um comentário. Então é muito importante esse retorno para a gente. Deixe o comentário, que aí podemos te orientá-lo, né, de uma forma mais específica, né, sabendo aí a sua dor. Pô, Marcão, quero saber o prazo do curso, quero saber mais detalhes. Então, cara, deixa aí o seu comentário, que esse ano vamos juntos e você vai ser aprovado. Aprovamos, né, muitos alunos ano passado, na prova, né, tivemos 2 concursos para soldado, e esse ano não vai ser diferente, pessoal. Nos tornamos uma referência quando fala aí em carreiras policiais, área de segurança pública do estado de São Paulo. Beleza? Temos aqui também, para, né, esse curso aí é para soldado, mas temos curso para cabo, da PM, para sargento da PM, para oficial da PM, o Barro Branco, o famoso Barro Branco, e também temos aí para a Polícia Civil São Paulo. Então, todos os lados, estamos cercando aí por todos os lados, porque a gente sabe que esse ano teremos aí vários concursos na área de segurança pública do estado de São Paulo e estamos juntos até o fim. Legal? Então, se está com dúvida, quer mais informações, entre em contato com a gente, não perde essa oportunidade não. E agora, pessoal, vamos lá, vamos à nossa mensagem. Eu estou colocando essa mensagem, cara, em vários aulões, porque é o que eu falo. Eu só mostro aqui para vocês o que eu acredito. Então, olha aí, Rapidex, o sucesso não é um acidente. É trabalho duro, perseverança, aprendizagem, estudo e sacrifício. Então, pessoal, você só vai ser aprovado com muito estudo. Antes de ficar bom, vai ficar muito ruim. É, vai passar pela tua cabeça várias coisas, inclusive em desistir. Né? Você vai ter algumas recaídas, mas, cara, nunca perca a vontade de vencer. Caiu, levanta, cara, porque uma hora você vai engrenar. Carnaval, férias, né? Feriadão, cara, isso tem todo ano, é foco. Você tem que entender que para você ser aprovado, tem que ter um comprometimento. Olha lá no início, né? Lançamos o curso ano passado, já estamos aqui tendo resultado. No início, no depoimento, aprovamos, vamos aprovar com certeza. Né? O aluno que deixou lá o depoimento, Cabo PM, estamos com vários resultados positivos para o concurso de cabo da PM. Tivemos resultados positivos para o curso
para o concurso de sargento. Soldado nem se fala. E, cara, eu tenho certeza que esse ano a história se repete. Vamos aprovar em massa para o concurso da PM São Paulo. Vamos juntos nessa. Eu acredito em você. Tome uma atitude, faça esse investimento, porque lá na frente vai valer a pena. É o seu futuro, é a sua estabilidade que está em jogo. Legal? Um forte abraço, uma boa noite. Fiquem com Deus. E matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu? Um abraço.